Rapaziada, você já pensou qual é o limite de like no Free Fire? Ou quem são os jogadores com mais like? É o Pac? É o Black N444? Ou é o Nobru? É isso que vamos ver agora. Fala aí, rapaziada, Monster aqui. No vídeo de hoje eu vou te mostrar 5 jogadores com mais like no Free Fire. E mais uma coisa, esses jogadores atingiram um limite máximo de like, um nível superior, um nível supremo de like. Não me pergunta como conseguiram, porque eu também não sei. Eu já jogo esse jogo há mais ou menos uns 3 anos e até hoje eu só tenho por volta de 10 mil likes. E hoje você vai ver isso. E já que estamos a falar de like, eu vou pedir para você deixar o teu like, se inscreva no canal. E se quiser falar comigo, me segue lá no Instagram. Vou deixar o link aí embaixo. E se você conhece alguém com esse tanto número de like, deixa nos comentários o ID ou o nome da pessoa. E também deixa quanto like você tem ali. Vamos para a lista. Rapaziada, e o primeiro da lista que vamos ver aqui é o Alok, Alok YouTube. O rapaz é o dono do canal. Quem quiser comprovar se ele tem mesmo esse like, vai no canal dele. O canal dele é 5206 Game. É um youtuber da Tailândia que também faz highlight mais no CS e essas coisas assim. Tu vai lá no canal dele, vai ver direto nele. O rapaz tem like absurdo. Ele conseguiu atingir o nível máximo de like. Um nível que até hoje não conheço ninguém pessoalmente que tem esse tamanho de like. Dá pra ver que ele não joga. Ele joga regular, mas não é como alguns que tu vai lá ver. Só tem modo squad. Só joga modo squad. Ele joga modo squad regularmente. O duo também tem um equilíbrio. Ele joga equilibrado, só não joga squad só para ganhar like. Ou joga só duo para morrer e ganhar like. Dá para ver que ele joga muito, mas joga muito CS. Que tem um número de partida absurdo, mais que ranqueada ou modo casual. Eu acho que, não sei o método que ele usa, mas o número de like dele é absurdo. 99999, para cima. Acho que esse é o limite, vamos para a próxima. E a segunda pessoa, rapaziada, não tenho muita informação, o nome dele, pelo menos no jogo, o nick dele é FX35Money, da guilda FX Game. Não tenho muita informação, então não posso falar muito. Não sei se ele é youtuber ou tem algum Instagram, não consegui ver no perfil dele. Dá pra ver também que ele é um jogador regular, pelo menos nas estatísticas que mostra, um jogador regular que não tem essas partidas desbalanceadas, só joga squad ou só joga modo duo. Não sei como é que eles fazem para conseguir esse tanto de like, mas com essa quantidade de like que ele tem um requisito para entrar nessa lista. E vamos para o próximo. E o terceiro na lista aqui é o Dade Kallen. Ele também é um youtuber, como no perfil dele dá pra ver que no YouTube ele tem mais de 100k no quando eu tava a ver as informações lá, ele já tem quase 120, já tá com 120 mil inscritos. E também tem um Insta dele, quem quiser passar lá no YouTube. O último vídeo dele foi que um mês, duas semanas atrás, mas quando eu fui lá ver um vídeo dele com um mês atrás, ele já estava com 89.900 e alguma coisa de like. E atualmente ele é um dos jogadores com mais like no Free Fire. Dá para ver isso. Isso é inacreditável, rapaziada. Isso é inacreditável. Ter esse tanto de like num perfil só. Ele também faz highlight. Quem quiser passar lá, passa no canal dele, tá na descrição. Vou tentar deixar o canal de todo mundo na descrição. Vamos para o próximo. E o nosso segundo na lista, rapaziada, é o Sabiro. Parece mais Samir, mas tá
tá completo. Só eu vou deixar, eu vou avisando que, rapaziada, eu não estou a colocar essa lista do melhor para pior. Eu só botei numeração para deixar mesmo assim, 5, 5, 1, 2 a 5. Então, e o próximo na lista também, esse aqui já é mais ativo, não tem... Que o Samir é influenciador da Garena, ele até tem aquele V de verificado. Então, a coisa tá boa, rapaziada. Dá pra ver que é um jogador que joga mais frequentemente, já tem o seu patente, que é aquele emblema que você ganha quando chega mestre no CS ranqueado, já é quase mestre no ranqueado normal. Já tem todos os passes. Esse aqui é um jogador mais que joga muito mais do que os outros que eu mostrei aqui, tirando o primeiro da lista, que é youtuber, e o terceiro da lista também, que é o youtuber. Esse aqui não tem muita informação no perfil, então não posso dizer muita coisa, não posso passar Instagram nem nada, mas ele também tem essa quantidade de like e merece estar aqui na lista. Que o Samir é influenciador da Garena, ele até tem aquele V de verificado, então a coisa tá boa, rapaziada. Agora vamos lá procurar por o último da lista, o nosso jogador também que tá no mesmo patamar que os outros, mesma quantidade de like, o número limite de like, que é o nosso caro Martins. Esse Martins, não tenho a certeza qual é dele. E também tem esse aqui, que é um brasileiro que apareceu uma vez no vídeo do Domingo FF. Ele também tem uma quantidade de like muito absurda, então resolvemos botar ele aqui. Então vamos focar no Martins. O Martins também é português. Não sei se é português, se é de Portugal ou é brasileiro também, porque no bio dele está escrito em português. Então vamos deixar aqui para o Martins. Quem quiser é só pegar o ID e verificar. Qualquer coisa, estamos aqui, comenta lá embaixo se você gostou dessa lista ou não. De qualquer forma, deixa o teu like, se inscreve no canal e nos vemos na próxima. Valeu aí, falou.